thank you Vamos, na sequência desse estudo sobre o cientista espiritual André Luiz. Hoje, na lição 211, 211 eu vou trazer o, o estudo que ele fala de um alcoólatra. Um alcoólatra que era pretendente a ser médium. Ele, tava, ele observa isso num centro espírita. Ele vai fazer esse estudo. Com, isso está no livro Missionário da Luz. No livro Missionário da Luz está tá esse caso. O André vai dizer o seguinte: era o camarada que queria ser, ser médium, não é? E ele vai observar o aparelho gastrointestinal. Ele diz: o aparelho gastrointestinal desse moço estava ensopado em aguardente. Ele gostava do, do álcool. Aguardente, aguardente é cachaça, Bebe também é cachaça. Do esôfago ao bolo fecal estava ensopado do, de álcool. O fígado estava enorme, o fígado. Pequeninas figuras roupilantes postavam-se veroses ao longo da veia porta. O que o André está dizendo? Lutando veemente contra os elementos sanguíneos mais novos. O baço desse indivíduo apresentava anomalias e todo o sistema endócrino estava intoxicado. Os centros genitais apresentavam deprimidos, diminuindo a quantidade de cromatina, a cromatina que vai formar lá os cromossomos, que é muito importante nesse processo aí, genital. Os rins perdem os néfros e, cada dia, a cada dia perde mais néfrons. O pâncreas viciado não atende com exatidão as suas funções e as lavas mentais exterminam as células hepáticas. Se não fossem as glândulas sudoríperas, a vida física estaria em perigo imediato. Olha o que ele está dizendo, tanta coisa. Aí o Alexandre, que nesse livro Missionário da Luz, o Alexandre é o orientador principal do do André Luiz. O Alexandre ressaltou que ninguém quer fazer do mundo terrestre um cemitério de tristeza e, e um cemitério de tristeza e de desolação. Atender Olha, ele diz: atender a santificação, missão do sexo, no seu plano respeitável, usar o aperitivo comum para fazer as refeições, de modo alguns significa desvios espirituais. Não é desvio por causa disso. Não é porque ele tomou um copo de vinho que ele está fazendo desvio. Nem também porque está tendo uma relação sexual normal, saudável, que está tendo desvio. Não é isso. No entanto, os excessos representam desperdícios lamentáveis de força. As quais retém a alma nos círculos inferiores. Esse desperdício de forças, principalmente, por exemplo, no álcool, no caso do álcool dele ali, ele está é, se ligando a forças inferiores. E, e ainda diz lá o, o Calderário: não se pode cogitar da mediunidade construtiva, porque esse rapaz era candidato a ser médio. Ele diz, não se pode cogitar da mediunidade construtiva, que é o que o centro espírita deseja fazer com cada um, sem um equilíbrio construtivo dos aprendizes. Os aprendizes têm que entender isso. No, na sublime ciência do bem viver. O, o, o médico dizia que queria saber mais sobre ele diz, ele disse, bem viver. Você veja esse espírito, mas olha o que ele está chamando a atenção. Até para ser médio, para você ser médio, você tem que entender dessa importância. Por isso que os espíritos chamam a atenção dos médios. Uma das, cois, a das coisas mais importantes no fenômeno único é essa, esse esforço para a melhora moral de cada um de nós. É uma revolução moral que nós temos que fazer dentro de nós. Porque se fôssemos espíritos de grande evolução, não estaríamos encarnados num planeta de prova e de expiação. Olha o que ele está dizendo, tanta coisa, o que é que essas larvas estão tá fazendo para ele, mas porque ele é invigilante. E na invigilância, ele vai causar distúrbio. Sobretudo nessa parte digestiva e nessa parte sexual, é onde os espíritos melhor trabalham. Quando. No caminho, você vai no caminho da evolução, eles trabalha muito o coração e o cérebro. Serve para as nossas reflexões e vai servir no futuro para as reflexões dos cientistas. Um abraço e até o próximo encontro nosso.